Há ninguém como Jesus, não há ninguém como Jesus. Aí faz assim, andei, andei por todos os lados, girei, girei por todos os lados, procurei, procurei por todos os lados, não há ninguém como Jesus. E no dialeto é assim, ó, aqui cofana no Jesus, aqui cofana na Iê, aqui cofana no Jesus, aqui cofana na Iê, aqui cofana na Iê. Tá pronto? Vamos com você? Aqui cofana no Jesus. Jesus.